pessoal, tudo bem? Aqui é a Maristela, da página Artes da Maristela. Vamos mais uma aulinha aqui no canal, tá? Hoje, aulinha, nós vamos fazer rosas 30 e 40 centímetros, que consiste nessas três placas, tá? Então, aqui é a parte das sépalas, os dois tamanhos, né? E aqui é a rosa de 30 centímetros e essa a de 40 centímetros, tá ok? Então, o que que nós vamos fazer? Primeiro, eu vou começar aqui a transferir os moldes para o EVA, tá? Então, eu vou riscar com vocês aqui uma sépala a menor. Então, é só a gente pegar um palito de churrasco, alguma coisa que tenha pontinha fina, né? E vamos riscar em cima do EVA, tá? Depois de riscado, nós vamos recortar, ok? Corte normal mesmo, com a tesoura em pé. Ó, o que roda é o EVA, tá bom? Cortado, eu vou fazer isso uma vez aqui, tá? Nesse menor e uma vez aqui nesse maior, tá ok? Da parte aqui das rosas, né? Eu vou fazer a mesma coisa, vou transferir aqui, ó, peguei e vou fazer em vermelho, eu só posicionei do mesmo jeito das sépalas, posicionei no EVA vermelho. Risquei e recortei, tá ok? Também fiz isso com a maior, a mesma coisa, tá? Ó, a mesma coisa. Então, risquei, transferi os moldes, recortei e já tá prontinho pra gente começar agora a montar. Então, aqui eu vou fazer primeiro essa menor. Então, agora nós vamos modelar as pétalas, né, das flores aqui pra gente fazer. Então, nós vamos precisar de um ferro, tá, temperatura quente, né, bem quente, e vamos modelar cada pétala, tá bom? Então, essa aqui a gente vai fazer desta forma, ó, esquenta aqui a beirada e nós vamos torcer pra frente e pra trás. Vamos fazer nela toda, tá bom? Ó, só a gente ir fazendo isso aqui. Pra frente e pra trás. Bem facinho, só tomar cuidado pra gente não rasgar o EVA, né, na hora de torcer, ó. Essa é a flor menor, tá bom? Essa aqui é a última. Ó. Então, depois de modelada, ela vai ficar desse jeito, certo? Aí, a gente vai reservar e já vamos modelar a maior também, tá? Então, a maior eu vou fazer outro processo. Então, é só a gente esquentar aqui. E nós vamos fazer assim, ó, enrolar pra baixo e segurar um pouquinho, tá? Ela vai ficar desse jeito.
também bem fácil de fazer. Essa flor maior aqui, ela é legal pra gente fazer arranjos, né? Decoração, por em cesta, fica muito legal, o tamanho dela fica bacana. E a menorzinha, a gente pode fazer várias coisas com ela também, arranjo também, a caneta, né? Então, ó, o processo da modelagem aqui, ela é bem simples, mas dá um efeito de rosa, né? Um efeito bem bacana nas pétalas. Quase já acabando. Mais três aqui para acabar. Essa é a última parte, tá? Essa parte aqui que nós vamos colar embaixo para fechar. Prontinho, olha. Tá vendo? Ela vai ficar assim, tá? Então agora nós vamos montar, enrolar as flores, tá bom? Tá? Sempre eu começo a enrolar da parte menor. Tá bom? Ó, vamos começar aqui com essa aqui, a primeira que a gente modelou. Então, o que que eu vou fazer aqui? Eu vou enrolar, tá? Começa assim, ó, enrola aqui primeiro, aí eu vou passando a cola instantânea, estou usando. E você vai enrolando, ó. Você não precisa também passar cola em toda a extensão, vai colando um pouco, vai enrolando. Bem direitinho. Sempre bem rente aqui, tá? E ela também é bem prática para montar, né? Aí aqui eu faço assim, eu gosto de tirar o excesso, porque você poderia vir aqui e colar aqui, ó, tá vendo? Mas eu não gosto que fique essa parte sobrando. Então, tá vendo aqui onde tem essa baixadinha aqui? Então, eu passo cola aqui, ó, e vou colar ela aqui, desse jeito. Seguro um pouquinho.
Eu vou passar a cola aqui. E vou colar desse jeito. Segura um pouquinho. Aí você pode dar uma apertadinha nela aqui, pra ela colar. E ela arrumar também as pétalas dela, né? Esperar aqui secar a cola. Depois que estiver bem coladinho, a gente vem e tira o excesso aqui, ó. Ok? Então, ela vai ficar assim. Deixa eu arrumar ela. Ela vai ficar desse jeito, tá? Esse é um modelo. Agora, vamos fazer o outro modelo aqui na grande. Então, mesma coisa, vamos enrolar. Peraí. Mesma forma. Passa a cola aqui só na beiradinha. Bem fácil, né? Esse processo aqui. É só ter cuidado aqui pra ficar bem rente aqui, ó, tá? E aqui a mesma coisa, ó, passa a cola aqui. E vamos segurar aqui. Pra ela colar bem. Depois é só passar a cola aqui no fundo. Segurar ela aqui, e aqui a gente vem acertando, ó, onde a gente modelou, certo? Então, aqui ela já colou, vou tirar aqui o excesso. Ó, então ela vai ficar desse jeito, tá? Então, ó, elas ficam diferentes, né? Dois modelinhos diferentes. Então, o que que eu vou fazer aqui? Nesse aqui que é menor, eu posso fazer uma caneta, né? Ó, eu tenho aqui modelado daquele primeiro jeito torcendo e a parte, a outra modelagem que eu fiz pra baixo, tá bom? Então, a gente pode fazer uma caneta de uma das duas, né? Como aqui eu já tenho, ó, a caneta pronta pra mostrar pra vocês como que ela fica, então, eu vou fazer desse outro modelo aqui, tá bom? Mas eu vou ensinar vocês a colocarem aqui a parte que nós cortamos da sépula. Da sépula aqui que eu vou fazer. Ó, primeiro eu vou
esquentar ela para marcar o meio, né? Ó, vou dar uma amolecidinha nela. Aí eu venho aqui, ó, vejo onde é o meio e seguro aqui para modelar. Ó, aí é só eu vir aqui, ó, em cada pontinha aqui, eu esquento, seguro assim, ó, e puxo para baixo. Seguro um pouco para esfriar. Vou fazer isso com as quatro pontinhas. Já vou fazer na nossa maior aqui também, né? Então, eu vou esquentar. Esquenta um pouquinho maior, né? Esquento. Veja aqui, centraliza aqui o meio e seguro. Esfriou, faço o mesmo processo. Esquento as pontinhas dessa forma. Modelados, né? Então, o que que eu vou fazer? Vamos aqui na pequena. Então, ó, já tá modeladinho, fica mais fácil da gente encaixar ela aqui. Vou colar ela aqui no fundo. E agora, eu vou passar cola. Tanto aqui nessas pontinhas, ó, como aqui também. Tá? Se você quiser ela mais aberta, aí você passa a cola mais embaixo. Se você quiser ela um pouco mais fechadinha, aí você passa a cola um pouquinho mais pra cima. Então, ó, eu venho aqui nas pontinhas e seguro aqui no meio, onde eu passei a cola. Ó, tá? Ela já vai colando, ó. Essa já está pronta, tá? A gente podia fazer a caneta dessa, tá? Mas como eu falei, ó, já tenho aqui para mostrar para vocês como que ela fica, tá bom? Essa aqui eu fiz em outro tom, só coloquei o pichilo. Então, nós vamos fazer a outra grande ali com o pichilo para vocês verem, tá? Então, ó, coloco um aplique aqui de EVA e já fica uma graça a caneta. Então, nós vamos fazer a caneta dessa aqui. Para fazer a caneta, isso aqui eu tô dando, assim, uma opção, né, gente? Você pode fazer as rosas para decorar, qualquer coisa, para pôr em caixa, em cesta. Mas também dá para fazer em caneta, que é uma coisa também que sai muito bem, né? Então, deixa eu já colar isso aqui, já vamos deixar elas prontas. Que fica depois mais fácil, ó. Colei aqui no fundo. E aí, se você gosta de pintar, né? Eu já trabalho com flor, essas coisas. Você pode pintar. Que nem ali eu fiz essa caneta aqui, ó. Ela é um tom, um verde mais claro. Então, ó, eu pintei, dá pra ver. Né? Aqui pintei com tinta tecido, um tom mais forte de verde, com uma buchinha, né? Então, fica diferente também. Aqui o EVA, ele é um verde mais escuro
Então, acho que não precisa aqui. Mas se você quiser, você pode pintar também, tá? Olha, gente, já está pronta a grande e a pequena, tá? E a gente fez aquela modelagem de outro jeito. E aqui, sem modelar nada, tá? Como que fica diferente. Então, você pode fazer das três formas, tá? Ó, essas três formas aqui. O mesmo gabarito, tá bom? Então, aqui pra fazer a caneta, você corta uma tirinha de 3 centímetros, 2,5, aí depende do tamanho que você quiser. Essa minha aqui é de 2,5 centímetros por 10. Aí, ó, eu faço a caneta removível, então eu não colo EVA na caneta. Eu só vou colar aqui no finalzinho. Também, ó, como é prático fazer a caneta. Aí, você puxa a caneta aqui um pouquinho, ó, pra não colar. E você vai colar aqui embaixo. Ó, e a caneta sai, tá? Então, quando quiser trocar a caneta, é mais fácil. Aí, eu fiz um lacinho aqui de tecido, de cetim mesmo. Você pode comprar pronto, pode pôr o de EVA, como eu mostrei, né, de aplique. Vou com um pinguinho aqui de cola quente. E vou colar aqui, deixa a emenda para trás. E vou colar esse lacinho aqui. Pode pôr uma perolinha, uma florzinha aqui. Também fica muito charmoso, tá? Ó, deixa eu ajeitar aqui pra vocês verem. Olha que graça. Já temos uma caneta pronta. Olha que linda que ela fica, né? Pode fazer aí de várias cores. Fica muito legal. E é uma peça que todo mundo gosta de ganhar de presente, gosta de comprar, gosta de presentear. Tá? E a outra opção para essa maior, eu acho que para caneta ela já fica grande. Então, a gente vai fazer para arranjo, né? A gente pode fazer várias dessas para colocar no arranjo, para pôr num vaso. Então, aqui, o que eu vou fazer é bem prático também. Eu vou pegar aqui, ó, dois arames. Esse aqui é o arame de flor, tá? É 18x30. E aí, eu vou pegar dois para ficar mais firminha a flor, tá bom? E vou pegar estilo de flor também. Pegar aqui umas 5. Ó. Então, eu só junto assim com o arame. Ó. Tá? Vou deixar um tanto assim para fora. Deixar passando, né, do ferrinho. E com a fita floral verde, eu vou encapar isso aqui. Tá? Pode fazer menor também o cabo, mas é bom para colocar em vaso tamanho assim, né? Esse aqui tem 30 centímetros. Ó, já está pronta. Aí, com um palitinho aqui de churrasco, a gente vai furar aqui pra achar aqui... Opa, quebrou o palitinho. Pra gente furar aqui do outro lado, tá bom? Ó, furou. Aí, a gente vem com o araminho. Aqui tá bem... Aqui a fita floral não está passando. A gente passa... Aí, agora é só puxar aqui para baixo. A gente vai colocar um pouquinho de cola aqui. Para ela fixar bem e acabar de puxar. Ó, tem que aparecer, né? Pode deixar ela assim. Tá? Aí, a gente ajeita aqui a fita floral. Se precisar, a gente passa de novo, mais um pedaço. Ela deu uma
subida aqui. É só a gente ajeitar. Passar aqui de novo. Olha, e já temos uma rosa grande, né? Para fazer um arranjo, a diferença delas, né? O tamanho delas, tá bom? Então, aqui você pode, se você tiver gabaritos de flores, né? Já tem os gabaritos que tem as flores, você pode usar. Se você não tiver, você vem aqui, pega um pedaço de EVA e faz uma folha, tá? Uma folha simples. Folha bem fácil de fazer, ó, tá? Então, você vem aqui, mede aqui na outra pra ficar o mesmo tamanho. Se você tiver aí frisadores de folha, você pode frisar. Se você não tiver, você pode fazer do jeito que eu vou fazer, tá bom? Então, é só a gente vir aqui no ferro. A gente vai põe ela aqui, esquenta essa parte de baixo. E nós vamos, ó, segurar aqui. Vamos dar uma esquentadinha aqui para baixar mais. Ó. Vamos segurar dessa forma. Agora a outra. Pode esquentar ela inteira, né? Acho que é até mais prático, ó. Esquentar essa aqui de novo para ficar bonitinho igual a outra. Feito isso, a gente passa cola aqui agora. E vamos colar aqui, ó. Fica bem prático, viu? Que é rapidinha de fazer. E aí você faz várias dessa para compor um arranjo, para colocar num vaso. Olha que linda que ela fica. A parte do centro dela, né? Olha que linda. Aí eu fiz esse modelo, né? Fiz daquele outro jeito que a gente boleou também, torcendo, tá bom? Olha aí como que elas ficaram. E a caneta, né, que a gente fez agora também, ó, fica muito legal, ó, essa aqui é a outra modelagem, olha que bacana que fica, né, com um gabarito só. Então, você tem a opção de fazer canetas, arranjos para decorar, qualquer coisa que você queira pôr flor que fica bonito. Então, eu usei o gabarito rosas 30 e 40 centímetros, que vem essa placa, e mais as duas das rosas, que é essa de 40 centímetros e a de 30 centímetros, tá bom? São três placas. Então, eu espero que vocês tenham gostado da aulinha. Vai ficar aí na descrição do vídeo o link para comprar os gabaritos e também o link das minhas redes sociais, tá bom? E se você gostou, deixa um like aí e se inscreva no canal. Tá? E até a próxima aulinha. Obrigada!